Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, porque hoje eu vou estar começando uma série nova chamada Minecraft Pokémon Jornadas, rapaziadinha. Mano, então antes de começar o vídeo, já deixa seu like, que isso é muito importante pra eu estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho, eu tô postando vídeo todos os dias. E eu tô aqui com a presença aqui do Ash, não, fala aí Ash, e aí Ash? Opa, e aí, bro, que de boa? Temos que... Mano, é que nem... Mano, já ouviu a música do Pokémon, né? Já. Então, nossa, que nunca ouviu. Quando eu vejo a enfermeira Joy, é: temos que pegar, eu sei. É, Arthur, de boa, fala aí, Arthur. Não, me bate não. O Arthur é tímido, galera. Então, mano, eu tô de boa, mas e você? Ah, eu tô bem, mano. Rapaziadinha, pra quem não sabe, eu já tenho alguns itens aqui, porque o primeiro episódio foi gravado lá no canal do Arthur. Então, se você quiser assistir e saber o que a gente fez, passa lá no canal do Arthur, vai sair um vídeo lá e um vídeo aqui. E tamo aqui fazendo o segundo episódio, o primeiro do meu canal. Então é isso, tropa, vocês não ficar perdidos, tá? E o meu Pokémon inicial foi o Squirtle, galera. Ele tá com fome aqui, eu vou dar o Poké Prêmio, toma aqui, ó. Já era, ele virou meu, tá ligado? Aí ele tava me seguindo. Olha, cara, aqui. Ele dança funk, ó. Olha, ele dança funk. Se liga. Ó. Ai, olha as coisas que eu curei de cima, tá? Esse Pokémon, mano. Pior que o meu Charmander, ele sumiu, velho. Meu Charmander, ele foi embora. Ele simplesmente disse, não quero mais isso. No anime, o treinador abandona o Charmander. No Minecraft, o Charmander abandona o treinador. Ô, eu vou contar pra você, hein, mano. Vou contar pra você. Você me bateu e seu Squirtle agora tá querendo me matar. Tá que é nada, ó. Quietinho. É, eu vou chegar perto dele aqui, ó. Ó, calma aí. Ó, vou levar ele pra longe. Não, ele já tá lutando contra outros bichos. Agora ele tá lutando contra outros. Ele tá entretido. E, rapaziada, a gente tá usando aqui a addon do Pokémon Sharp, tá ligado? É uma addon bem legal, uma addon bem completa. Eu acho que tem 150 Pokémons, que é os de Kanto, né, Arthur? É, exatamente. É 151 Pokémon de Kanto. Então, você já assistiu inteiro o Pokémon de Kanto, velho? Assisti tudo. Tudo. As três temporadas, mano. Nossa! Eu assisti só até a segunda, eu assisti inteiro, mas eu sei toda a história, tá ligado? Uhum. Galera, mano, eu sou muito viciado em Pokémon. O meu mod no Java favorito é o Pixelmon, é o que eu mais joguei. Então eu entendo muito de Pokémon, Nature, qual é mais forte, tá ligado? Só que da addon de Pokémon Sharp eu não manjo nada. E o Arthur manja um pouco. Então, tipo, a gente somos dois treinadores, tipo, que tá começando agora, tá ligado? Iniciante. Então a gente vai precisar muito do comentário de vocês. Então cada um que comentar vai ser muito importante pra estar ajudando nessa série. Porque o objetivo dessa série, rapaziada, é em 7 capítulos a gente derrotar os 8 líderes de ginásio, galera. E tipo, nessa addon é bem legalzinha, porque, mano, tem várias coisas que nem o negócio do Pokémon GO, o Pokestop, galera. Tipo, você pode estar andando ali, ó, você pega um Pokestop, aí você pega algumas coisas, não é, Arthur? Meu diamante. Mano. Nossa, velho. Mano, eu vi. Nossa, tá. Eu vi ele te seguindo. Ele voltou em tanto, mano. Caraca. Ô, Charmander, mano, nunca mais vou te abandonar, velho. Na moral, você é um Pokémon incrível, velho. Não, Arthur. Nossa, o Meow aqui. Meow? Ah, nossa. Que da hora. Ele fala? Não, acho que não fala, não. Não, acho que não fala, não. Deixa eu ver. Não, fala, não. Já pensou, eu falei, aí, Miau? Ele falei, aí, truta, qual foi da fita? Você é louco? Aí eu falar... Até hoje eu não entendi porque o Miau da Equipe Rocket fala, mano. Ah, eu sei o porquê. A história mostra no Pokémon da Liga Sinnoh. Ele era de bar, tá ligado? Aí ele gostava de uma gatinha também, de uma Miau, tá ligado? Aí, tipo, ele trabalhava tanto no bar, tanto que ele aprendeu a falar pra conquistar essa gata. Só que aí essa gata foi e ficou com a evolução dele. Foi embora de barco. Ah, então é por isso que ele quer ser um Persian, né? É, por isso que ele quer ser um Persian. Ah, caraca, mano. E tá vendo aí, galera? Isso que é cegado aí. É, mano. Por isso que eu já tô com a skin do Brock, galera. Você tá maluco? Tô honrando a minha raiz. Não, mas é sério. Agora, Arthur, sem brincadeira. A gente tem duas opções pra tá fazendo no episódio de hoje. E eu vou deixar você escolher, meu bom. Cara, primeiramente eu vou pegar aquele Growlithe, tá? Desculpa, mas eu vou pegar o Growlithe. Não dá, ele é um Pokémon muito bom. E é isso, família, eu vou pegar o Growlithe. Qual que a gente pode estar fazendo, Arthur? A gente pode estar evoluindo nossos Pokémon, que eu acho que é uma coisa boa. A gente evoluir o nosso Pokémon. Ou tá capturando mais Pokémon pra nossa jornada. Qual você acha que é melhor? Olha, por enquanto, eu prefiro capturar um Pokémon porque eu quero ter um Pokémon diferenciado.
Mas eu queria ter dois, tá ligado? Pelo menos dois de início. Eu queria ter um Pidgey. Eu tô tentando aqui capturar um. Mas evoluir também seria da hora. Uhum. Ui, eu quase peguei um Growlite. Boa. Nossa, pô, ele deu 3 dias. Ele vira Arcanine. Não, eu tô ligado. Mas, tipo, não sei se ele é um Pokémon bom, porque eu nunca cheguei a usar ele, tá ligado? Não, ele é ótimo. Você é louco? Ai, mano, eu vou morrer de... Mano, eu tô pegando ódio do Spearow. Eu tô pegando ódio do Spearow. Ô, Arthur, mano, ativa a cor de passa aí pra mim, por favor, velho. Nossa. Você quer que eu te... Ah, coordenada? Peraí. Calma, eu tô tentando capturar aqui um pedido rapidão. Meu Deus. Caraca, eu vou capturar. 3 e... Pegou? Não, pegou? Nossa, velho, quase. Calma, eu vou ativar aqui as coordenadas e te mandar. Beleza, tô chegando aí. Quase. É que, rapaziada, tem alguns Pokémon que eles são agressivos, tá ligado? Então, tipo, que nem o Spearow. Toda vez que o Spearow me vê, ele me mata. Eu acho que... É que nem o Ash quando jogou a pedra no Spearow. Quem viu isso daí, mano? Nossa, é muito da hora o Ash jogando a pedra no Spearow. Eu lembro disso. Caraca. Cara, um Pokémon que é muito bom na primeira temporada, assim, tipo, nos jogos, é o Oddish, sabia? Só que eu não sei se ele vai ser bom aqui na Adam. Mas o Oddish, ele é muito bom. Mas eu não vou pegar o Watch, não, porque provavelmente ele não vai ser bom na Adam. Tipo, a galera dá uma superestimada, assim, no Watch, mas ele é muito bom, mano. Mas eu queria mais o Growlite mesmo, tipo, Growlite. Nossa, você quer pegar um Pidgey, né? Então, tô tentando pegar um Pidgey aqui, velho. Nossa, já pensou? Você quer as coordenadas ainda? Aham. Então, as coordenadas é menos 42. Caraca, o Pidgey tá me atacando, velho. Nossa, Spearow, tá muito longe. Spearow. Nossa, eu vou morrer, o Spearow vai me matar aqui. Achei você. Calma aí, tô chegando. Eu serei seu herói. Calma aí. Nossa, o tanto de Spearow, mano. Eu só tô vendo um. Tem um aqui e tem outro lá atrás, ó. E eu vou indo pra cima deles, tá ligado? E eu acho que vou pegar esse Widow aqui, mano. Tem Mega Beedrill aqui nessa Adam. É mesmo, né? Tem os Mega, galera. Tem os Mega, mano. Ah, nossa! O quê? Ah, não, cara. Vem aqui. O quê? Isso aqui eu não tinha filmado ainda. Olha esse quadro. Ah, os quadros. Mano, que da hora. Cara, mano. Ali também, ó. Quando eu era criança, o meu sonho, cara, era ser um treinador Pokémon. Tipo, era que os Pokémon existissem. É sério. Por muito tempo, mano, acho que minha infância inteira, meu desenho favorito foi Pokémon, cara. Eu, tipo, eu era muito apaixonado. Meu sonho quando era criança era voar igual o Dragon Ball, tá ligado? Ah, tô aí, aquele episódio lá onde o Gohan ensinava ele a voar. Mano, era muito mentiroso! Ó, eu tava aí e meu primo Bingão, aí sabe, nesse cara fazendo o que o Gohan mandava. Aí nesse cara, tipo, eu tô voando. Eu falava pro meu primo, cara, você tá uns 10 metros do chão. Eu falava, eu tô voando também. Ele falou, tá, mano, você tá muito alto. Tipo, né, tava no chão. Caraca, mano. Nossa, Arthur, eu acho que achei um ginásio. Ginásio, achou? Aham. Vem aqui, menos 60. Nossa. Por menos 50. Não, menos 56 por menos 56, achei um ginásio. Vamos lá no ginásio de água, chega aí. Ah, bora lá então. Bora. Nossa, o tanto de zumbi. Oh, tem tacou. É isso que eu ia falar, mano, tá mó bonito. Caraca, os goldinhos ali. Caraca, eu peguei mano, eu odiava gold. Eu odiava. E... Porque nos jogos eles ficavam gold. Eu lembro. Ih, não dá não, a gente vai morrer. Não dá pra entrar. Nossa, não dá. Socorro. Nossa. Arthur, tinha um monte de tentacu atrás de você, cara. Mas era um monte. E eu tô com um de vida. Eu vou tentar pegar um Growlite, mano. Growlite é bom, mano. Vou falar pra você. Peguei. Pegou o Growlite? Mano, peguei. Nossa, mano. Treina ele, fi. Arcanine é o bicho, nossa, mano. Cara, eu tô quase querendo pegar esse Pokémon aqui, ó. O Paradis, porque ele fica forte quando ele evolui. O Ash tinha um. Esse caranguejozinho aí? É, o Paradis. Oh, é aqui a arena Pokémon que eu tava falando, ó. Calma aí, aqui dentro, eu vou pegar o Paradis. Calma aí, aqui dentro é... Não, aqui dentro é a recepção da cidade, eu acho. Ele é um Bulbasaur?
Peguei! Peguei! Nossa, peguei! Boa. Nossa, agora eu tenho 3 Pokémon. É o Paras, é o Paras. Depois ele vira Paradis, é isso. Aqui é assim, Arena Pokémon. Nossa, aqui, vamos. Aí, Arena. Não, esse. Ah, meu Charmander. Esse aqui é meu Charmander? É, o seu Charmander. Meu Charmander, mano. Beleza, então bora entrar. Essa daqui é a Arena da Misty. Essa daqui que eu ensinava. É a da Misty? Caraca. Essa não sei como é que entra. Ó, player 2, player 1. Aí a gente tem que colocar uns carrinhos. Calma aí. Você tem carrinho? Não. Calma aí, aqui tá dizendo pra colocar o carrinho, ó. Audiência. Mano, eu tô fazendo uma coisa aqui, mano. Bora quebrar aqui mesmo, então, aqui, pô. Calma aí, eu tenho 5 Pokébola. Mas... Aqui, ó, beleza. Entrei, tá aqui dentro. Calma aí. Eu tô fazendo uma coisa muito importante. Um minuto, mano. Eu tô quase pegando um Pidgey. Eu vou ter um primeiro voador. Um vagabundo. Pidgey, boa? É. Nossa, ele tá me batendo. Ah, mano, o osso é que ele fica voando, cara. Pokémon chato da miséria. Beleza, vou pegar. Mano, olha o barulho do Pidgey. Deu 3 balançadas. Peguei! Boa. Cara, peguei um monte de Pokémon, galera. Tá prila, mano. Tô com 4 Pokémon, só que contra o Arthur tem que ser 3. Vai ser só 3. Então, não sei que eu solte todos os dois aí, né? Pronto, ó. Vai ser 3 contra 3, ô Arthur. Você tem 3, não é? Tenho. Então vamos, chega aí. Cadê? Qual Pokémon que você vai iniciar com o Pokémon? Eu vou começar com o meu aqui, o brabo. Puxei meu Charmander aqui. Ah, então bora lá, vou começar aqui com o meu também. Faz o seguinte. Não, pior que dá pra entrar aqui dentro. Então bora lá. No 3, nós dois jogamos nossos Pokémon, beleza? Tá. 1, 2, 3. Calma aí. Nós escolheu mesmo. Então. Tá. Vem cá. Ai, ele tá voando. Pronto. E agora? Bora lá. 3, 2, que eu tenho que bater no teu e tu. Bem, vai. Começou. Tá, ó a treta. É porque eu acho que você tá indo em cima de mim. A gente tem que ficar perto, mas ele fica teleportando. Beleza. Calma aí, bate em mim. Calma aí, ó. Não. Na verdade tem que bater no Pokémon. É. Pronto. Aí, bate no teu. Aí, ó. Nossa, ó a treta. Pior que eu não sei qual é o meu e qual é o seu, velho. Tô te atacando ali. Nossa, socorro, vou morrer. Eu não sei qual é o meu e qual é o seu, velho. Eu também não. Calma aí, eu vou puxar aqui o meu de volta. Aí, puxa o meu. Calma aí, já sei, vamos trocar então pra não ir de igual. Eu vou com esse, pode escolher o seu aí que eu vou de Pidgey. Vou de Growlite. Então vai, então. Pidgey versus Growlite, tropa. Caraca, o meu já tá indo em cima, o meu já foi em cima. Nossa, ó a treta. Eu acho que o meu Pidgey vai ganhar, mano. Eu acho que o meu Growlite tá acompanhando o seu. É o meu Growlite. Nossa, ele foi comido! Nossa, que fácil, hein? Caraca, não, vamos lá, vamos. Não, o Growlite OP, velho. Não, olha a vida dele, tirou nem metade. Isso é louco. Tá, agora vamos lá. Olha dele, bonitinho, vai lá. Soltei o meu. Vai, Growlite, vai. Não, mas o meu tá batendo em você. Era pra você bater no Pokémon, Zé. Não, calma. Não tô batendo no Pokémon. Mas o meu bicho não tá atacando, calma aí. O meu bicho não tá atacando. Porque, sabe, eu acho que eu tenho que correr, mano, dele, sei lá. Caraca, os dois estão muito insensíveis. Calma, volta, Arthur, eu já sei o que fazer. Caraca, eu tô pronto. Não vou pra ele não, velho. Não! Ah, não valeu essa, cara. Beleza. Então vai. Então bota o próximo. Caraca, eu peguei o Growlite aqui, tá recuperando ainda, velho. Bota o próximo, vai, o último. Será que meu... como será que eu falo? Os dois lutam é só eles se verem e eles lutam? É. Nossa, lá! Eles estão na treta. Vai, Growlite. Vai, não, o meu Squirtle tem vantagem, cara, se não esse ganhar. Mas eu acho. Nossa, boa, Squirtle! Olha a vida dele, mano. E aí que tem Squirtle. Ô, o que isso? Usando poção? Não. Eu usei agora. Tô. O meu já tinha lutado com 3. Tô. Vai, solta outro. Bora lá, 3, 2, 1 e pay, bora pedir, mano. Vem cá. Cadê? Aqui, ó. Beleza, vai. Beleza, não botou não? Não bate não, calma aí. Oxi. Ô Zé do caixão. Como que foi pra lutar, mano? Calma aí, eu vou bater no Squirtle e tu bate no meu, vai. 1, 2. Pronto. Não! O seu bicho tá vindo. Ai. Esse Squirtle vem em cima de mim, mano. O meu Pidgey aqui é inteligente, vai em cima do seu Pokémon.
Ó, pronto, bati aqui. Não, Zé. Senta ele, senta ele, senta ele, senta Sentei, ele. É. sentei. Calma, eu vou sentar o meu também. Fica aqui. Não, não, fica, fica, fica. Fica, filho. Aí. Tá, soltei. Ele vai por cima de você. Não, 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 Corre, você não, mano. Eu vou matar. Arthur. Corre, Senta Arthur. Eu ele, sentei. calma aí. Ó, eu acho que eu tô longe o suficiente. Calma aí. Deixa eu só comer aqui. Eu não quero correr riscos. Beleza. Agora eu vou levantar o meu. Eu vou sentar meu pigeon. Agora, ó, agora vem cá. Vai lá, beleza, vem cá, PJ. Isso. Agora bate no meu PJ. Só bater no meu PJ. Tá, calma lá. Aí. Aí, beleza. Nossa, a treta. Nossa. Eu acho que você escolheu level, mano, por conta do level, velho. Eu nem sei qual tá o level do meu escorto. A gente deve ter um level 6, level 7, sei lá. Toma, Ó, mais escorto. ó, ó. Nossa, meu Sabia, mano. escorto é o bicho, tô. Você não usa cura, mano. Não sei cura, Não, não. não tenho mais não. Tenho Ah, problema. Eu beleza. só tinha aquelas Agora lá. vai lá. Agora foi o último. Vamos, Nossa, já arruma ali. meu escorto é o bicho. Agora é pra acabar. Oh, não, mas esse coisa só ganhou do meu. Do meu outro Pokémon lá, do Growlithe, porque Não, você aí. procura. Ah, mas aí também não tinha nem como, né? Já era. É. Então, né, Então, galera, então eu foi isso perdi. Eu perdi. Nem se sabe, né? Eu perdi. Mas, rapaziada, vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei pra estar saindo mais episódios dessa série. Comenta o que você tá achando. E, se não for inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Eu tô postando 2 por dia. O episódio 1 saiu lá no canal do Arthur, então é bom você tá passando lá. E é isso, Arthur. Você tem alguma coisa aí pra falar pra nós aí, Arthur? Então, vou lá no centro Pokémon recuperar meus Pokémon agora, Eu velho. também vou, mano. É nóis. Valeu, tropa. Fui.